Assistir agora uma representação da equipe do Humor Cristão. Palavra em cena. Seu nome é Jaraguá? Sou eu mesmo, e você? Assunção! Oi, Assunção, tudo bem? Você se lembra de mim? Lembro, Jaraguá, claro. A gente morava ali na José Antônio Rosa. Sim. Lembra? Lembro. Cara, que bom rever você, hein? Passeando um pouco? Sim, eu vou trabalhar agora. Peraí. Eu tô aqui, eu tô lembrando. Você tinha um apelido muito engraçado, hein? Piniquinho! É isso, Piniquinho! Piniquinho! Lembrei de você agora, Piniquinho! Piniquinho, rapaz! Lembra do porquê que era esse apelido, Piniquinho? Perfeitamente, lembro. Ó, eu vou falar porque, meu, era muito legal. Você tava lá, fazendo xixi no vaso, não alcançava. Me dava uns pulinhos. Ah, vou fazer mais não. Vou fazer aqui no cantinho mesmo. Jaraguá, meu, não consigo nem falar esse nome, pra mim é Piniquinho. Cara, eu lembro até que a gente fez uma poesia pra você, lembra, Piniquinho? Depois de 30 anos, você ainda lembra disso? E tem como esquecer, rapaz? Ó, eu vou lembrar, peraí, como que era mesmo? Caramba, eu não lembro dessa poesia, você lembra, Piniquinho? Olha, eu vou lembrar, sou pequenininho, do tamanho de um botão, não alcanço a privada, faço xixi no chão. Cara, tô vendo que hoje o meu dia vai ser muito bom. Tô indo lá pro último andar fazer uma entrevista e ver você no elevador. Lembrar de coisas tão boas, já vou chegar sorrindo na frente do chefe, cara. Piniquinho, hilário, cara. Foi um prazer. Mas já vai, Piniquinho. Sim. Vou pegar umas papeladas e já vou subir também. Tá ok, Piniquinho. A gente se vê um dia desses aí, Piniquinho. Falou, cara. Figuraça, cara. Deixa eu ver. Será que essa sala... Deixa eu dar uma olhada aqui no documento. Sala 22, J. É aqui mesmo. Sala J. Franco. Deixa eu ver. Pode entrar, a porta está aberta. Senhor J. Franco. Assunção, eu já estava aguardando você. Piniquinho, você é J. Franco. Me desculpa, Jaraguá. Desculpa as brincadeiras que eu fiz com você, cara. Eu jamais imaginei que você trabalhasse aqui na empresa. Não se preocupe. Isso são águas passadas. O seu currículo é excelente. Já verificamos isso, eu e a diretoria. Seu currículo é maravilhoso. E eu sou um novo homem, um coração novo. Porque Jesus me transformou assim. Então, por isso... Você está contratado nesta empresa. Poxa, Jaraguá. Cara, meu, que coração enorme, Jaraguá. Eu jamais ia imaginar, cara. Muito obrigado, cara. Você é muito legal. Muito, muito legal, cara. Poxa, glória a Deus, cara. Obrigado. Venha, vou lhe apresentar a diretoria desta empresa. Obrigado, Jaraguá.